Fala galera, bem-vindos em mais um vídeo do canal. Hoje eu tô aqui no Avatar World Online e eu criei aqui uma vocação de terra, um dobrador de terra, vamos falar assim, né? Coloquei esse sprite dele aqui de velhão, coloquei a barba dele bem verde por algum motivo. E véi, vamos ver como é que tá esse jogo, porque faz tempo que tinha um jogo desse que tinha lançado, e eu queria ter gravado há muito tempo também, não sei se foi em 2015 ou foi em 2016 mesmo, mas eu não cheguei a gravar. Eu queria, mas o server acabou fechando e tal, então ele reabriu aqui. Não sei se são mesmo dono, não sei nada, véio. Realmente não sei porra nenhuma desse servidor. Então vamos simplesmente matar os bichos e ver um pouco do jogo. Vou estar deixando tudo na descrição do vídeo, beleza? Tudo que vocês precisam saber do game. Então vamos lá. Bom galera, dei uma rodada aqui no jogo, encontrei esses crocodilos aqui atravessando o mapa. Eu acho que deu pra vocês verem aí, acho que eu deixei na tela, não tá com a peste. Nem sei se eles dão XP, eu só encontrei e voltei a falar, porque também ficar calado o vídeo inteiro não dá certo, né, velho? E como vocês podem ver, cara, eu vou pegar o level 16 já. E vai abrir uma nova magia pra nós. Acabou de abrir. É um pulo. Olha que massa, velho, esses efeitos que tem aqui. Não tem isso em outro servidor. É bem único, velho. E tem um sprite que tem lá na página deles do Facebook, que eu vou estar deixando na descrição pra vocês. Tá dando uma olhada na página deles. Que, cara, tem umas sprites do dobrador de terra e do dobrador de água dando PVP, tá ligado? Tem umas sprites muito show de bola, velho. Eu queria muito ver. Mas porque pelo que eu tava vendo aqui, só tem sprite até o level 36, depois disso você só consegue sprites com... Sprites não, magias com o NPC, pelo que eu entendi ali, né? Tá escrito NPC, então é porque você consegue elas com NPC. Dá muito bem pra fugir, velho, essa madeira ali, caramba. Já deu pra me ver logo de cara. Vamos ver se a gente vai naquelas Hidra ali. Acho que é Hidra o nome disso. Ver se a gente mata pelo menos uma. Pra finalizar o vídeo, eu queria falar um pouco desse servidor, cara. Depois de tentar upar, porque ele é bem da hora, bem diferente. Consegui algumas coisinhas nele pra poder fazer algum vídeo da hora pra vocês. Mostrando pelo menos o PVP. Tem um cara aqui em cima, não sei se é. Tá upando, velho, tá upando. Olha lá que magia foda. Vou tentar soltar aqui umas magias nesse Hydra, mas eu não tenho força suficiente pra ficar aqui. Eu já deu pra mim ver. Mas vamos lá, vamos ver até onde eu posso ficar aqui. Que foda, velho. Congelou, que massa. Muito massa. Dobradora de água. Level 80, nem precisa de tanto pra ficar foda desse jeito. Eu creio que eu vou dar uma upada mesmo pra fazer algum vídeo da hora aqui pra vocês. A moça ali tá só level 80 e já tá assim. Esse ali tá 114. Mas isso aqui não é uma cave apropriada pra mim, velho. Vamos vazar.
Bom, galera, tá dizendo que meu personagem foi abençoado e que agora eu não posso perder mais nenhum item, mas que agora eu posso atacar players. Uau, que bênção, hein, poder atacar players. Olha esse trap, velho. Ele joga um trapzão assim, ó. Prende o cara com a pedra e taca os poderes. Tem muita sprite da hora aqui ainda pra explorar. Sei que eu tô bem início, level 20 não é nada. Principalmente que tá mais fácil de se upar. Pois eu prometo, velho, que eu vou trazer um outro vídeo ainda desse servidor. Tá bem tarde, eu já tô bem cansado, minha voz tá bem cansada, mas já deu pra vocês terem uma base aqui de como tá o server. Eu dei uma rodada bem boa, deixei o vídeo rolando aí, bem adiantado, né, com a musiquinha de boa. E deu pra vocês verem como é que tá o server, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, galera. É, eu não vou ficar upando agora eu realmente vou deslogar, só tô olhando aqui. Se eu upei. É, talvez eu pegue level 25, que travada monstro foi essa, véio? Acho que é o programa que eu gravo. Mas eu vou pegar level 25, olha só esse bicho aqui, vamos ver se a gente aguenta. Gente trapa. É, velho, tá meio difícil de matar ele, mas a gente matou, hein? Finalizando o vídeo já no grande estilo, não morreu. Eu vou, acho que eu vou morrer ali em cima pra finalizar o vídeo de um pior estilo possível. Mas é isso, galera, espero que tenham gostado. Avaliem o vídeo, não se esqueçam, tá? Se inscrevam no canal, comentem se vocês querem mais vídeos desse servidor e quais servidores que vocês gostariam de estar vendo aqui no canal. Quando eu puder, eu vou responder. Por enquanto, só tô lendo os comentários. Demora a responder. Mas não se preocupem que eu vou estar respondendo todos, beleza? É isso aí, galera. Valeu, falou, fui.